Não há pior hipócrita religioso que aquele que se acha separado do mundo e ungido de Deus. Conheço as tuas obras, diz o Senhor, que nem és frio nem quente. Quem dera fosse frio ou quente. Assim porque és morno e nem és quente nem frio, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Pois dizes, estou rico e sustentado e não preciso de coisa alguma e nem sabes que tu és infeliz. Sim, miserável, pobre, cego e nu. Uma das coisas que o Espírito Santo de Deus não suporta é a hipocrisia, a arrogância que certas pessoas têm em se achar separados e ungidos de Deus, quando sua vida está fundamentada nas concupiscências de sua própria carne. Os valores dessas pessoas chegam como comichão nos ouvidos de Deus. É uma sensação de irritação, fazendo o Espírito Santo sentir esta vontade de vomitar a estes pela sua boca. A vontade de Deus é que todo aquele que busca a Ele em espírito e em verdade conheça a verdade. E a verdade é que Ele sacrificou por todos, dando a vida dEle por todos, para que todos pudessem caminhar nesta luz da verdade, que é Ele, somente Ele. Quando você é nascido de novo, você compreende a importância que é a verdade do sacrifício da cruz. Você deixa de ser você para que Cristo possa viver em você. É aqui que você vê quem é um verdadeiro ungido e separado de Deus. Não por ele fazer acepção de pessoas, porque Cristo sacrificou por todos, mas por você compreender que o sacrifício foi feito para que ele, o Cristo, pudesse nascer em você. Quando você tem a mente de Cristo, o seu corpo, os seus pés e seus pensamentos são guiados por Cristo e não pelo homem. O homem não pode fazer por você o que Cristo fez na cruz, sacrificando e fazendo de você um herdeiro dos céus. E ser herdeiro dos céus é conhecer a verdade, é caminhar na verdade. Quando você tem um governo espiritual chamado Cristo na sua vida, os seus caminhos são prosperados. Quem ama a Deus é próspero. Deus promete nos dar aquilo que precisamos quando obedecemos e confiamos nele. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Muitos pastores e muitas pessoas querem tomar o lugar de Deus, se fazendo reis em suas congregações, se fazendo ungidos e separados, quando há um Deus que nos faz ungidos e separados, quando obedecemos seus mandamentos e entramos em sua presença. Quando o Senhor nos diz que seus pensamentos não são os nossos pensamentos, nem os seus caminhos os nossos caminhos, Ele está declarando a grandeza do seu poder sobre nossas vidas. Seus desígnios são estabelecidos e é esta glória de amor que Ele tem para os nossos dias e os nossos caminhos. O homem não tem o poder, não pode guiar nossos caminhos quando temos um Deus nascido e vivo em nós. Um Deus de glória que estabelece e revela a perfeição do caminho correto. Quando Deus nos diz que devemos submeter uns aos outros, isto inclui a estes pastores e a muitos que vivem na sombra de seus falsos títulos. A autoridade suprema é Deus e Ele delega autoridade aos outros. Então, a fim de nos submeter a Deus,
Nós nos submetemos à autoridade que Ele colocou sobre nós. Submissão é obediência e respeito. Quando submetemos uns aos outros, estamos reconhecendo e respeitando a estes como também autoridades de Deus. Reconhecemos a boa árvore quando se dá o bom fruto. Nem todos são autoridades de Deus. Cuidado! Devemos nos submeter a Deus que sabe o que é melhor para nós. Se rebelar contra Deus, como muitos fazem, é pecado. Porque quem não obedece a Deus comete o pecado. Quando nós submetemos a Deus, encontramos verdadeira liberdade para viver bem. Jesus alcançou a plenitude e a vitória porque ele foi submisso a Deus e não aos homens. A pessoa que é submissa a Deus, ela reconhece quem são os arrogantes, quem são os carnais e jamais se submetem às suas falsas doutrinas e seus falsos ensinamentos. Reconhecem e têm discernimento da sua falsa unção e do seu falso chamado. Para submeter uns aos outros, primeiro há que ter discernimento para ver e entender que estes outros são submissos primeiro a Deus. Aqui estão os verdadeiros ungidos de Deus, os selados, os humildes e quebrantados de coração. Os que são submissos a Deus, os que põem a Deus em primeiro lugar. Os que põem a Deus como o governo central de sua vida. Os que compreendem que para ter sua identidade em Deus é ser e ser herdeiro dos céus, primeiro há que submeter, há que humilhar, há que quebrantar a carne, porque só assim chega ao reconhecimento de ser uma autoridade de Deus. Quando mata a carne para viver no Espírito, o Espírito passa a ser o seu guia em este mundo, o Espírito Santo que te salva e não a carne. Com essa salvação é que você vive em plenitude e passa a ser feliz. Portanto, em este tempo que estamos vivendo, estes pastores e muitos autodenominados que se escondem na sombra de seus falsos títulos religiosos, com seus sermões, com suas doutrinas e com este evangelho barato que não produz frutos, não são dignos de ser chamados de ungidos e separados de Deus. Estou cansada de ouvir a estes bastardos sem glória e infiel ao verdadeiro evangelho dizer sou ungido de Deus. Primeiro vocês devem ler em 1 de João, onde diz que todos somos ungidos de Deus, que todos foram ungidos pelo Espírito Santo. Há muitos autodenominados pastores que na verdade são lobos devoradores, que vivem como reis. Há pastores onde membros de sua igreja não se pode nem falar com eles. Estes predicam em sua plataforma criada por mãos de homens, chamada púlpito, que só a sua família tem a prioridade de falar, de comunicar com ele. Este não é o evangelho de Cristo, não é o evangelho que eu conheço. Onde um autodenominado abre uma congregação e faz de sua congregação seu reino, sua história, sua vida, à custa de humildes que nem sequer são dignos da verdade. Como disse Jesus a estes fariseus hipócritas, vocês fecham a porta do reino dos céus para os outros, mas vocês mesmos não são dignos de entrar. E pior, nem deixam que entrem os que desejam entrar. Por que Jesus disse isso? Porque estes estão demasiado ocupados satisfazendo a concupiscência da sua própria carne. A estes, Deus vomita pela sua boca. Se você declara ser pastor, se declara ser um ungido de Deus e separado, pois comece a tomar posição e atitude em ser exemplo de Jesus, que não só foi o bom e único pastor, como predicou a verdade do Evangelho.
Comece a fazer das pessoas discípulos e não escravos, para que elas possam entender que o verdadeiro discipulado está em reconhecer e submeter a um Cristo que te dá poder. Porque ser discípulo é reconhecer o caminho correto, é ser responsável de si mesmo, é saber que é nele, em Deus, que todas as coisas se fazem possíveis, é ter um auto-reconhecimento de si mesmo, é ser livre para fazer e obedecer à vontade de Deus e não da sua própria vontade. Quem come do fruto do conhecimento são os verdadeiros ungidos e separados, e sempre é e será expulso de algum paraíso, porque nem todos estão dispostos a conhecer a verdade e viver da verdade. Penetrar no silêncio da própria alma, escutar os pensamentos que nascem do seu próprio ser, é reconhecer que a solução da vida surge de ti mesmo. Isto é o verdadeiro nascer de novo. É reconhecer que ser ungido e separado não está através dos rituais. Está em você tocar na fonte eterna que vive e está em você. Esta é a verdadeira convicção que pode sustentar a espada do Evangelho na mão de um fiel e verdadeiro discípulo. Aqui está a diferença. Quem tem ouvidos, compreende o que o Espírito declara ao vencedor. Darei o direito de comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. Este é o maná escondido que Deus dá por direito a todos aqueles que tem sua vida submetida a ele. Quando a humanidade entender isto, começará a desenvolver a mente de Cristo e começará a entender que é nele que todas as coisas se fazem possíveis. Todos somos ungidos de Deus, porque Cristo vive e está em nós. Para ser feliz e ter uma vida espiritual abundante, basta somente entrar em sua presença. É a comunhão que cada pessoa passa a sós com Deus Todo-Poderoso, que te faz livre, santificado e um verdadeiro ungido do Senhor. Portanto, conhecereis e buscai a verdade, porque conhecer e buscar a verdade em Deus é que te faz livre.